Miraguaí, no Noroeste Gaúcho, reúne produtores e especialistas para discutir o mercado de grãos, com foco na produtividade do milho e da soja. O terceiro Seminário Regional de Grãos, realizado em Miraguaí, no Noroeste Gaúcho, apresentou tecnologias e estratégias para estimular a cadeia produtiva de grãos, com foco no aumento da produtividade da soja e do milho. Participaram do seminário algumas das principais lideranças ligadas ao setor cooperativo e produtivo do sul do país. Tecnologias recentes, como o sistema Enlist, desenvolvido nos Estados Unidos para erradicar da lavoura de soja plantas resistentes, também foi apresentada no seminário. Uma das plantas daninhas hoje que a gente tem uma dificuldade muito grande de manejar é a buva. Depois de implantar a cultura da soja, a buva que desenvolve ali dentro, a gente não tem ferramentas que venham nos facilitar o manejo dessa planta daninha. Com a tecnologia Enlist, a gente abre um leque de manejo. No caso do milho, este pesquisador disse que a indesejada cigarrinha pode ser evitada com várias estratégias. Em relação ao Dábulos maíris, primeiro ponto, é uma praga nova, tá? Então o produtor ainda está conhecendo ela, entendendo o potencial de dano. O que, que a gente já tem de informação e a pesquisa nos traz? Ela sim tem um potencial de ocasionar um dano extremamente elevado, né? Podendo chegar até acima de 90, 95% de perda. Então a gente recomenda ao produtor estar atento, monitorar sua lavoura, assim, da verificação da presença da praga nas plantas de milho, iniciar as táticas de manejo. Então a entrada de aplicação de inseticida químico, inseticida biológico, associação de inseticida químico e biológico, sempre preconizando intervalos curtos, tá? Então permanecendo a presença da praga, fazer novas aplicações. Assim, mantendo a proteção. Lembrando que quanto mais cedo ocorrer a contaminação, maior o dano, e a proteção deve perdurar até V8, V10 da planta de milho. Quer dizer, a gente tem tecnologia, né? Mas a questão do manejo é essencial. Exatamente. Né? Então, a gente precisa utilizar várias táticas de, por exemplo, sincronia da semeadura, intervalos curtos de aplicação, entender a tolerância do híbrido que você está semeando para o complexo de enfezamento que é transmitido pela cigarrinha do milho. Ao fim do seminário, uma coisa ficou evidente. Existe tecnologia no mercado, mas para alcançar produtividade na lavoura, o que conta muito é o manejo, ou seja, o olhar atento do produtor. Aqui no nosso seminário de grãos em Miraguaí, nós trouxemos para os agricultores lembranças de como nós devemos nos comportar quando implantar uma boa lavoura de milho. O que faz com que a nossa semeadura seja bem feita e, em consequência, a emergência das plantas seja uniforme? Levar o que tem de melhor para o produtor e, consequentemente, o produtor produzir mais. É uma parceria. Filtrar o que tem no mercado, levar até o produtor e ele assim ganhar com isso.